Gente, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo super legal que eu espero que vocês gostem. E já deixa seu like e se inscreva no canal. Hoje, gente, é um vídeo slime, né? Meio que no meu canal a maioria é de slime, mas tem alguns vídeos de entretenimento. Então, gente, essa slime pode ter certeza que vai dar certo. Então, você já pode começar a seguir aí os ingredientes. Então, vamos lá! Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu já falei isso no início do vídeo, mas eu tô aqui pra fazer tudo bem? Então, gente, primeira coisa que você tem que usar pra fazer a slime, gente, é a base dela, a slime, né? Não sei se tá aparecendo minha cabeça, porque até que tá tampando ali, porque eu tô fazendo com a câmera traseira, pra depois vocês verem aqui. Mas, gente, alguns ingredientes não são obrigatórios, mas alguns são. O primeiro ingrediente principal é a cola, gente. A cola não precisa ser de 1 litro, igual eu tô fazendo aqui, de 500 gramas. Pode ser qualquer marca. Eu tô usando essa aqui porque é a única que eu tenho. Ô, mãe! Mãe, a câmera tá aqui! Ai, gente, que susto. Então, gente, o segundo ingrediente, que é principal mesmo, desculpa aí se não deu pra enxergar muito bem, é o ativador, né, gente? Que é a água boricada e o bicarbonato que tá aqui dentro, que é o pozinho, né? Então, a água boricada tem um preço aqui, né? Que eu não sou obrigada a tirar. Eu vou tirar assim, porque eu não gosto, né, de ficar mostrando o preço e tudo. Então, gente, o principal é a água boricada, que é o ativador. Você pode usar bórax, mas eu não aconselho muito a usar bórax, porque bórax é perigoso, queima a mão e tudo. Mas se você tem, a única coisa que você tem, que você pode usar bórax com água. Ou também tem outros ativadores, que no caso não vem na minha mente. Por exemplo, alguns que ativam, por exemplo, tênis pé ativa também. Deixa eu ver. Bom ar. Tem algumas coisas bem aleatórias que ativam, mas a maioria é bórax ou bicarbonato com água, né? No caso, o meu tá aqui. Agora, gente, é só isso que é obrigado mesmo. Só que como eu gosto de uma slime super perfeita, eu acrescento muitos ingredientes. E os dois outros ingredientes que são obrigatórios são o pote e a colher, pra você não ficar fazendo na mesa ou no local que você vai fazer slime, né? Eu tô usando um pote e uma colher mesmo. Você pode usar um lápis ou um palito. Gente, agora os ingredientes que eu vou falar daqui pra frente não são obrigatórios. Então, se você não tem aí, não precisa colocar. Corante, só que no caso, meu corante... Eu tenho bastante corantes aí. Deixa eu mostrar pra vocês. Pera aí, gente. Ah, gente, eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês agora. Não, você joga isso pra mim? E você acabou de aparecer no vídeo. Tá, gente, eu acho que não vai dar pra mostrar pra vocês por causa de... Mas, gente, eu tenho um pote desse tamanho só de corante em gel. Só que como eu quero fazer um vídeo slime diferente, eu tô usando alguns esmaltes vencidos, né? Vou usar bem pouquinho porque minha mãe já tá de olho ali, mas é vencido, então nem precisa. Glitter, gente, que eu amo glitter. Eu vou usar no caso, tá até acabando. Vou usar o glitter branco, vermelho, prata. Eu vou usar todos os meus glitters que eu tenho, tá? Menos prata. Esse daqui. Esse daqui. E esse daqui, gente. Vários que eu vou usar, né? Pronto. Mãe! Farinha de trigo, gente, ou maisena. Eu uso farinha de trigo pra substituir o talco. Pode ser talco também, mas eu tô usando farinha porque eu não tenho maisena. E quando eu uso maisena é porque eu não tenho talco. Então, vai farinha mesmo. Sabão líquido, gente. Pode ser de qualquer marca. Eu tô usando de 2 marcas só pra diferenciar aqui pra vocês. 2 marcas não, porque tem uma aqui que não tem marca. Veio bem aleatório mesmo. Sabonete líquido, esse daqui. Ele parece uma aguinha mesmo. Ele nem parece que é sabonete líquido. Esse daqui é bem ralinho mesmo, é transparente. Não, transparente não é. É branco perolado. Óleo de bebê, gente. Ou, né, que
no caso é meu caso. No caso é meu caso, nem eu entendi. No meu caso é óleo de cozinha. Pra fazer gloss, tá? Mas no caso esse vídeo não tem tipo de slime. Deixa eu ver quanto tempo. Shampoo, tá, gente? Só um pouquinho, tá? Porque senão sua mãe vai xingar. Como o caso, minha mãe já tá de olho aqui também, né? Pra deixar mais cheiroso, tá, gente? Então, bora lá começar, gente. Vamos lá. Vou colocar a câmera mais aqui perto pra vocês conseguirem enxergar. Gente, agora não vai aparecer minha cabeça, mas tudo bem. Ah, o ingrediente que eu esqueci também é o hidratante, tá? Ô, mãe, para de fazer barulho aí, filha. Mãe, cadê aquele hidratante lá do vidrinho? Hã? Cadê aquele hidratante lá do vidrinho? Então, gente, eu peguei outro hidratante ali, porque esse daqui da Monange acabou, então vou ter que usar desse pequenininho mesmo. Ele não tem marca, senão eu aconselharia pra vocês. Gente, eu também vou estar usando água normal, tá? Não é água boricada, é água normal. Por conta que essa cola aqui, gente, ó, Copla Mix, essa marca aqui, a cola é muito grossa. Então, quando você vai mexer, eu gosto de slime mais molenguinha. Então, eu vou adicionar água até pra render um pouco também. Então, vamos lá. Lembrando que a quantidade que você colocar de cola é a quantidade, o tamanho que vai ser o seu slime. Eu vou colocar bem pouquinho. Olha o tanto que ela é grossa, gente. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, mas como ela é grossa. Uma pergunta também que eu quero fazer pra vocês, gente, vocês já passaram de ano ou vocês já estão de férias? Eu já estou de férias, pelo menos. Agora tá tendo aula só pra quem tá de recuperação mesmo. Olha, o tamanho dessa slime tá ótimo. Agora vai render mais ainda por conta da água, né? Não vou colocar muita água não, senão fica jelly. Eu gosto de slime molenguinha, mas não ao ponto de chegar a jelly, né? Então vamos lá. A primeira coisa que eu faço é colocar a cola e a água. Eu mexo bastante e vejo se tá no ponto da cola normal. Tô xingando minha mãe ali, tá, gente? Olha, eu ainda vou colocar um pouquinho de água, porque ela tá meio grossinha ainda. Eu quero que fique ao passar um pouco, ficar mais molenga do que ao ponto de cola normal, né? A Elmer's, eu também acho que é mais grossinha, né? Pelo que eu sei, é mais grossinha a cola Elmer's, né? Lá dos Estados Unidos. A melhor pra fazer slime. Não sei porquê, gente. Todos dá pra fazer slime. Depende dos ingredientes que você colocar. Olha, essa daqui tá bem butter. Eu vou colocar mais água, gente. Por quê? Porque eu gosto bastante de água e eu faço render. Bom, coloquei quase o vidro inteiro. Coloquei, mas tudo bem. Agora sim, gente, tá mais ralinho, tá vendo? Tá dando pra vocês aí, tá ralinho? Sentei aqui. Agora, gente, eu vou colocar o sabão líquido, sabonete. Não vou colocar muito, porque eu não quero muito gloss. Oi? Coloquei dentro do armário. Pronto, gente. Depois que eu fizer isso, eu vou colocar um pouquinho de farinha. Sigam os conselhos aí, tá, gente? Pra ficar uma slime muito boa. Se você quiser branca, gente, não precisa colocar esmalte ou outra coisa que dá cor. Igual, eu não vou colocar esse vermelho, porque eu quero bem assim, bem até esse ponto ficar bem branquinho. Agora eu vou colocar o óleo. O óleo tá até acabando, então eu vou colocar tudo mesmo. Vou só umas gotinhas aqui. Vou colocar o hidratante agora. Gente, um recadinho pra vocês é não colocarem o sabonete líquido ou o shampoo com o condicionador junto, porque senão eles vão ficar muito mole. Vai ficar muito mole na slime, só que pelo menos vai separar um pouco os dois. Pronto, depois que colocar isso, aí eu acho que eu já vou colocar o coisa, mas ainda tem que colocar o... Ainda tem que colocar o shampoo. Vamos mexer pra ver se pegou a cor. Vai ficar um rosinha, não vai ficar vermelho, gente. Felizmente, não vai ficar vermelho. Não chegou a nem pegar a cor de vermelho, nem a cor de rosa, né? Depois pode mandar mensagem, já vai falando qual o tamanho do quarto, não?
Então, na hora que pegar a cor, eu volto. Então, gente, ficou essa cor linda, maravilhosa. Só que, gente, não tinha ficado essa cor com esmalte, porque esmalte, mesmo se você colocasse um vidro inteiro, não ia pegar totalmente essa cor aqui. Então, eu resolvi colocar corante mesmo em gel. Esse aqui tá bem acabadinho, coitado, mas dá pro gasto, né? Então, ficou essa cor linda, maravilhosa. Agora eu vou ativar, gente, porque... Ah, lembrando que vai ter a parte 2. Vou colocar mais um pouquinho de hidratante. Lembrando que vai ter a parte 2, tá? Mostrando a slime e ativando, provavelmente. Então, gente... finalizar o vídeo aqui, né? Vou finalizar o vídeo aqui. Aqui, ó, o slime tá assim. Vou colocar o shampoo e vou finalizar. Pronto, coloquei o shampoo. Então, gente, foi isso dessa parte 1. Um beijo e até a parte 2. Tchau!